boa tarde pessoal, sejam todos bem-vindos. Estamos aqui reunidos para contar um pouco da história de Quinta do Sol, né, que tem como lema o Sol nasce para todos. Então, a todos que já moraram em Quinta do Sol, viveram e nasceram aqui, a gente vai pegar um pouquinho da história e conhecer cada passo dessa cidade. E a gente começa aqui com o seu Aparecido, que tem 70 anos aqui morando em Quinta do Sol. Né? Chegou aqui quando Quinta do Sol estava nascendo, ainda não era nem cidade, né? Aqui só tinha, como tem aquele ditado, né? Só tinha mato. E vocês sabem por que Quinta do Sol tem esse nome? Vocês sabem? Não? Você sabe explicar? Não sei. Então no final a gente vai contar o porquê. E vocês sabem por que já perceberam uma coisa? Que o nome das ruas de Quinta do Sol são nomes de planetas, de estrelas. Já perceberam isso? Vocês sabem por que tem esses nomes? Quando surgiram esses nomes? Essa eu sei explicar. Eu tenho 70 anos de Quinta do Sol e só tenho 82 de idade. Só 82, dá para vocês terem uma ideia. E antes de mais nada, eu quero dizer para vocês que são alunos, preza seus professores, considera que é muito importante. Eu não tive a oportunidade que vocês têm. Vários alunos aqui estão tão próximos da escola que do colégio. Depois que dá o segundo sinal, vocês chegam antes de começar a aula. E eu não tive essa oportunidade. Para vocês terem uma ideia quantos anos eu estou aqui em Quinta do Sol, há 70 anos. Então, no ano de 52, nós saímos do estado de Minas com destino, naquele tempo não se falava, vamos para o Paraná. Falava assim, vamos para o sertão, que era de fato um sertão aqui. E tinha fama de bom terreno. Nós em 52 saímos do estado de Minas, que eu sou mineiro de nascença, e deu notícia que tinha terra muito boa para se trabalhar e forma de café para se fazer aqui em Quinta do Sol. Foi o caso, nós viemos para Quinta do Sol, chegamos aqui no dia 29 de junho de 1954. Dá para vocês terem uma ideia o sertão que era aqui. Mas esse município acolheu nós e graças a Deus estou aqui até hoje. Eu estou aqui em Quinta do Sol há 70 anos, não tinha essa oportunidade, só morava no sítio. O pouquinho que eu aprendi foi a escola do sítio. Lá a gente estudava até às 10 horas da noite, tinha que ir para casa às pressas para dormir, para outro dia muito cedo a gente ir para o serviço novamente. Porque aquele tempo, desde os 8 anos de idade, a gente trabalhava, ajudava os pais da gente. Tudo isso aqui era sertão, era mata. A gente, para ir numa fazenda dessa, não podia ir sozinho. Diziam que existia onça naquela época aqui. Então, poucas pessoas que se lembram daqui quando era nessa situação. Mata para todo lado. Igual, de Engenheiro Beltrão até Quinta do Sol não tinha derrubada, era tudo mata. O caminhão que trouxe a mudança nossa passou dentro do rio.
tinha uma pessoa que ia na frente achando o lugar que tinha a laje que o caminhão podia passar. Não tinha ponte. Na época, até onde nós moramos, onde tem essas coisas aqui, hoje em dia era tudo mato? Mato. Aqui, por exemplo, do corguinho que vocês sabem que tem ali, para cá era mato. Aí não era todas as cidades desse jeito. Tem muitos garotos aqui que sabem onde eu moro. Sabem onde é a residência do Sérgio Leal. Da residência do Sérgio Leal para baixo era tudo mato. Então isso aqui era mato. Nós tinha só a cidadezinha ali para conviver ali. Porque realmente a maior dificuldade da época era o transporte. E realmente, né, passava por dentro do rio. O meu avô, o seu Aloysio Soares Fonseca, sim, conhecia, né? O meu avô, ele veio para Quinta do Sol também na década de 50 e ele era caminhoneiro. Ele transportava hortelã, que era uma das culturas que tinha aqui na época, que era o café, a hortelã e o rami, que era feito para fazer corda. Daquele hortelã produzia um óleo que é muito benéfico. Dizem que a pasta dental que nós usa tem hortelã. Não posso afirmar para vocês, mas que aquele hortelã que nós produzimos naquela época, a gente não sabia para que era, mas depois começou a sair, a vir televisão, noticiário, que era para essa finalidade. Eu já estava aqui há tempo. Pois não. Naquela época tinha essas coisas de energia postes ou era... Não existia. Naquela época tinha Olimpíadas, essas coisas? Naquela época nem televisão aqui não existia, porque não tinha energia para nós. Como que era o seu Aparecido na época do mercado? Como que era? Mercado não existia, supermercado igual existe hoje. Tinha as casas de comércio que era, exemplo, aqui já talvez você conheceu a Dona Maria do Carmo, portuguesa. Eles quando vieram para aqui, eu não me lembro exatamente, mas foi uma das primeiras, aquele tempo falava casa de secos e molhados. Então tinha de tecido de tudo, de alimento para a gente comprar o que nós não produzia lá no sítio. Então nós comprava na loja deles. Não tinha mercado, a gente tinha que ir na cidade fora para comprar qualquer coisa nesse sentido. Então não existia comércio assim de tudo? Não, de tudo não. Mas, exemplo, aonde é a loja do Romero ali, existia ali se não me engano era um polonês, com o nome de Henryk Parapinski. O Bibo é uma das pessoas que conheceu ele. Até há poucos dias eu mostrei para o Bibo que eu tenho um serrote e um martelo comprado na loja dele. Então ele foi e disse para mim, mas você conheceu o Henryk Parapinski? Sim, eu comprei na loja dele em 57. Naquela época tinha fábrica de arroz? Não, fábrica de arroz não. Então nós plantávamos arroz e não tinha máquina de beneficiar ainda aqui em Quinta do Sol. O que a gente fazia para beneficiar o arroz? Vocês já viram falar que existe o pilão. O que é feito? Coloca dentro desse pilão e tem uma peça que chama mão de pilão, que as pessoas têm que limpar aquele arroz para poder fazer para nós se alimentar. Pode fazer a sua pergunta. Naquela época tinha internet? Se tinha internet? Não. Não existia telefone na época ainda. A gente escrevia uma carta quando tinha que comunicar com uma pessoa, um parente,
uma pessoa que a gente precisava se comunicar. Então era escrevida uma carta, tinha que ir até Engenheiro Beltrão para colocar essa carta no correio para ir para onde a gente dava o endereço. A dificuldade era grande, todos os espaços que nós tínhamos, mas tinha dificuldade. Tá, primeiro eu vou fazer uma pergunta para vocês. Qual o nome da escola que vocês estudam? Eu estudo no Colégio Estadual. Tadeu. Exato, beleza. Para as crianças que estudam no Pequeno Príncipe, vocês sabem quem que deu o nome da escola? Quem? Eu esqueci o nome, mas eu sei que meu pai já me falou. Você já te falou? Eu sei. Então, você sabe quem que foi? Levanta a mão. Diretor? Não foi a diretora. Foi uma das primeiras professoras da escola. E ela foi fundada há muito tempo atrás. E a gente está aqui, do meu lado, com uma neta dessa professora. É Marlene Mazing de Salles. É a mãe da minha mãe, né? E eu tenho muito orgulho de ser neta dela. Queria muito que ela estivesse aqui, junto com o seu Aparecido, né? Falando com vocês. Mas Deus sabe de todas as coisas. Ela chegou aqui em Quinta do Sol em 67, com os irmãos e os pais. Veio para trabalhar na coleta do hortelã, né? Assim como você falou, o hortelã era muito importante em Quinta do Sol. Depois disso, ela foi ser a professora da Pequeno Príncipe, uma das primeiras. Ela lecionou bastante tempo, né? Na Pequeno Príncipe. Ela foi professora há 30 anos do magistério. Contra a vontade dela, ela teve que se aposentar por doença, né? E muito tempo ela ficou como amiga da escola. Por não querer se aposentar, ela continuou a ser amiga da escola, né? Então, assim, além de minha avó, né? Ela foi uma professora para nós também, né? A maioria da minha família é professor. As cadeiras e mesas eram de madeira e as crianças ficavam de castigo, ponhavam em cima de um livro. Eu sou neta de cearense, filha de cearense. Meu avô se chama Adelino Alves Cordeiro. Ele veio para cá depois que o meu tio veio. Meu tio veio para cá em 52, porque lá no Ceará eles ouviram falar do Paraná, porque já tinham algumas pessoas aqui, mas eles não sabiam como era aqui. Trabalharam na roça. E aí lá na década de 60, em 67, eles abriram aqui uma sapataria. Vocês sabem o que é uma sapataria? Né? Naquela época não tinham lojas de calçados igual nós temos hoje. E aí era ali no centro, onde hoje é a loja da Rosilda, Rosa Morena, era a sapataria do meu avô. E aí a gente entrava, ou você levava os calçados lá para arrumar, ou ia comprar alguma botina, algo desse tipo. E aí ele ficava bem no fundo assim da loja, sentado numa bancadinha, consertando os calçados, batendo, colocando preguinho, coisas desse tipo. Não interferindo no assunto da senhora, eu fui cliente deles. Na época que morava na fazenda, comprava calçado deles. Conheceu o meu tio? Sim, sou Adelino, sou Elias e outros que tinha na época aqui, igual o João Português, a Dona Maria do Carmo, a Abílio Português. O senhor lembra bem da sapataria? Também eu era freguês dele, eu comprava calçado deles e quando havia necessidade trazia para eles consertar. Tanto é que ele tem o apelido Adelino Sapateiro. Exatamente. Ele tem. Então, gente, em 2002 teve um projeto do governo do estado que ele dava um subsídio para os professores estarem desenvolvendo projetos diversos dentro do ambiente escolar. Daí a professora Ângela Menichini, a professora Belinha, a professora Solange, a professora Ivone Kozielski, elas imaginaram um projeto
que daí teria o desenvolvimento de um site. Daí elas convidaram o Lucinei, que é marido da Ivone, e ele que entendia de computador, porque naquela época era difícil ter computador aqui, né? E o Lucinei, ele que mexia com o laboratório de informática do colégio, ele sabia fazer site, e o projeto consistia em fazer um site contando a cultura, o folclore, os pratos típicos, as lendas e parlendas do estado do Paraná. Era voltado para a cultura do Paraná. Daí, no desenvolvimento do projeto, houve a ideia de, pesquisando as danças folclóricas do Paraná, de fazer uma apresentação. E daí foi onde o grande surpresa dos professores, porque mais de 100 alunos resolveram participar do grupo de dança, que foi a parte que mais chamou a atenção dos alunos. Daí eles fizeram a primeira apresentação deles no dia 10 de outubro de 2002, na Feira do Produtor. E essa é a data que nasce o Grupo Pôr do Sol. Eles não imaginavam que teria esse sucesso todo com os alunos. E eles, então, o projeto terminava no final do ano de 2002, mas eles resolveram levar à frente o projeto. O Lucinei, a Ivone, todos eles, né? E depois o Lucinei e a Ivone, eles que ficaram à frente, né? Pegando a presidência, a direção do grupo, e formaram um grupo. Eles fizeram uma viagem para o litoral paranaense, lá para Paranaguá, para conhecer como que era o fandango. E depois tem toda a história de vida que a gente tem de mais de 20 anos do grupo. Aqui nós temos a Bia, que é uma das dançarinas, né? A minha história no grupo começou, eu tinha mais ou menos a idade de alguns de vocês. Eu não me lembro se eu tinha 8 ou 9 anos na época. Porque a partir do grupo que foi montado nesse projeto, era um grupo que hoje a gente chama de grupo adulto, que eram participantes mais velhos. E aí eles tiveram a ideia de montar um grupo infantil. E aí eles convidaram algumas crianças. Na época eu lembro que eu recebi uma cartinha que eles nos convidaram para fazer parte do grupo. E aí foi, eu acredito que em 2003 ou 2004, então, que eu entrei no grupo infantil. E aí, paralelo ao grupo adulto, tinha o grupo infantil. Na época, quem ensaiava a gente era a professora Ângela Lourenço. Depois de um tempo, o professor Knight veio também para fazer os nossos ensaios. E aí, depois, o grupo acabou se misturando com o grupo adulto, e por um tempo ficou apenas o grupo adulto. E aí, com o decorrer dos anos, a gente teve algumas versões de grupo adulto e grupo infantil. Hoje a gente tem os dois grupos novamente atuantes, e é uma história do grupo muito legal, porque, como o Fernando disse, eu acho que ninguém imaginava que o grupo teria toda essa repercussão. Hoje o grupo representa não só a Quinta do Sol, mas o Paraná e também o Brasil. Eu fiquei no grupo até o ano de 2007, e aí eu me afastei por conta de estudos. Fiquei 14 anos fora do grupo e retornei em 2021. E desde então faço parte do quadro de dança novamente. E nesse meio tempo, eu lembro que em 2007 foi a primeira vez que o grupo saiu para fora. Nós fomos convidados para um festival em São Paulo. E quando nós retornamos do festival, aquilo para a cidade era um orgulho imenso. Eu lembro que o pessoal assistia a gente em um telão. E quando a gente retornou, teve uma carreata, porque era o máximo. O grupo Pôr do Sol ter ido para São Paulo, né, representar a Quinta do Sol. E aí, a partir de então, o grupo começou a ir para vários estados. Com a repercussão do grupo, né, digamos assim, o sucesso que o grupo fez e tudo que o grupo foi levando, né, para as outras cidades, o reconhecimento que o grupo foi tendo, nessas trocas, teve-se a ideia de começar a trazer grupos para cá também. E aí o professor Lucinei foi investindo nisso, e nós tivemos a criação do Fefossol. E grupos de muitos lugares também já vieram para cá, de vários estados do Brasil. Já tivemos grupos internacionais também. E com toda essa história, né, por conta de todos esses festivais, né, ano a ano que foram realizados, nós fomos reconhecidos como a capital paranaense do folclore.
devido à grandiosidade mesmo do festival que a gente tem aqui e da importância do grupo aqui também para o município. Então, vamos para os momentos de curiosidades, né? Crianças, vocês sabem por que Quinta do Sol se chama Quinta do Sol? Não. Olha, temos uma possível resposta ali. Hã? Porque Quinta do Sol, porque quinta foi fundido numa quinta-feira, né? Como se diz. O resto, esqueci, mas tô lembrada. Sobre Quinta do Sol ser fundada numa quinta-feira. Já ouviu essa história, né, seu parecido? Já vi falar que mais ou menos foi fundado numa quinta-feira. Mas assim, essa é uma história que o povo conta desde antigamente, que lá no final da década de 40, quando eles, né, vieram pra cá, não se chamava Quinta do Sol. Mas daí criou-se essa história de que o pessoal que estava vindo pra cá estava chovendo, quando chegou aqui na quinta-feira deu sol. Por isso Quinta do Sol. Mas essa é só uma história que o povo conta. A verdade mesmo, é como a gente pode ver, né? O seu parecido já contou, a gente teve bastante pessoas que fundaram Quinta do Sol que vieram lá de Portugal. E essas pessoas que vieram de Portugal, lá em Portugal, esses terrenos de montar as fazendas, eles são chamados de quintas. Eles chamam de quinta. E daí, então eles pensaram assim, poxa, aqui nós temos uma fazenda, eles têm uma quinta. E daí colocaram do sol, porque o sol é a quinta nota da escala musical. Daí se vocês verem no brasão de Quinta do Sol, você tem o desenho de uma fazenda e você tem uma clave de sol. É essa a história por trás do nome de Quinta do Sol. Legal? Vocês preferem uma outra ou essa tá legal? E vocês sabem por que Quinta do Sol tem esses nomes nas ruas? De estrelas, cometas, planeta, tem bastante, constelação, vocês sabem? O nome das ruas era o nome das capitais dos estados brasileiros. Daí, em 1978, um vereador, que era o presidente da Câmara, que é o meu pai, seu Raimundinho, barbeiro, ele analisou, porque a planta de Quinta do Sol, se você vê Quinta do Sol por cima, a Praça Gentil José Soares, que ela é redonda, ela fica exatamente no meio da cidade. E todas as ruas principais, as avenidas, elas ficam em torno da praça, como se fossem raios de sol. E o nome da cidade já é Quinta do Sol. As ruas formam um sol, então ele teve a ideia de padronizar os nomes das ruas com os nomes de planetas, estrelas e constelações. Por isso que daí nós temos a Avenida Centauro, a Rua Marte, a Avenida Saturno, foi por conta disso. Daí todas as outras ruas que surgiram depois, como essas ruas que nós temos aqui nesse conjunto, todos eles são nomes de luas, planetas. É uma honra estar participando desse projeto e eu espero que não pare por aqui e que nós, comemorando agora 60 anos de Quinta do Sol, que venham os próximos 60 anos e que seja um futuro cada vez mais brilhante e iluminado para todos de Quinta do Sol. Boa.